E aí, esse é o Rango, eu sou o Tadeu, e esse é o segundo vídeo de hambúrguer dessa nova série nossa aqui. Desde quando a gente voltou de Nova York, a gente não tinha feito hambúrguer, começamos a série na semana passada. Uma receita super tranquila ali, de catupiry, né, requeijão com bacon. Muito legal, um hambúrguer que ficou muito saboroso. Então, se você ainda não viu, clica no card e vai lá ver. Se você não é inscrito no canal e tá chegando agora porque viu que aqui tem receita de hambúrguer, já se inscreve para não perder, que aqui tem um monte de receita legal. Já vou adiantar para vocês que a nossa próxima série é de churrasco, depois tem defumação, depois tem pizza napolitana. Qual situação não fica melhor com uma pizza? É isso que a gente tá preparando para vocês. Então, já acompanha para não perder nada, beleza? E se você quer acompanhar nosso dia a dia, ver onde a gente faz as compras, ver como é que a gente escolhe o blend, ver a gente nos eventos, a gente tá dando workshop no Brasil todo, curso pro Brasil todo. Então, lá no Instagram você consegue inclusive contratar esse tipo de serviço, bater um papo comigo por lá, @canalrango. Não esquece, @canalrango. Vai lá no Instagram e acompanha a gente, beleza? Então é o seguinte, chega de papo que hoje tem hambúrguer com crosta de queijo no rango pra você. Depois dessa vinheta lindona nova nossa, vamos começar a fazer hambúrguer. Então é o seguinte, gente. Tô usando um blend, é 50% acém, 50% costela. Tá bom? É do Carnes Paraguaçu, nossos parceiros aí de carne. Já falei pra vocês, acompanha no Instagram que a gente foi comprar o blend junto, mostrei o açougue inteiro pra vocês, então quem acompanha a gente no Instagram vê essas coisas. Vou aproveitar, já avisei no vídeo passado, se vocês quiserem o blend do Rango, vou criar um blend que vai servir pra sua hamburgueria, que vai servir aí pra você fazer na sua casa, um blend perfeito, um blend muito legal e vou deixar disponível lá no Carnes Paraguaçu. Um outro parceiro muito legal nosso é o pessoal da Casa do Padeiro, olha, com um monte de pão legal. Sempre apoiando, inclusive, todos os nossos workshops, nossas aulas são com o pão da Casa do Padeiro. Mas chega de papo, eu vou começar aqui a fazer nosso hambúrguer. Aqui eu tenho, gente, queijo parmesão ralado. Eu comprei um pedaço de queijo parmesão. Quanto mais duro o queijo parmesão, melhor. Tem umas marcas ainda que ele está muito macio, não está muito curado, não funciona tão bem para fazer a crosta. Então, pega um queijo parmesão bacana aí. Vou colocar aqui na chapa, vou fazer um círculo na chapa com ele. Vai fazendo a crosta ali, eu vou adiantar o outro processo desse hambúrguer aqui. Aqui eu tenho 3 colheres de sopa de maionese. Você pode usar maionese industrializada, que é o caso dessa. Essa maionese eu não fiz, eu já comprei ela pronta. Ou você pode fazer a sua maionese, tá bom? Toda vez que eu uso maionese industrializada, eu invento alguma coisa, eu dou uma temperada. 3 colheres de sopa de maionese, eu vou colocar uma colher de sopa. Isso aqui é melado de cana, tá? Olha só, só coloquei aqui, mexi. A gente já tem essa maionese com uma outra coloração, uma cor bem, bem legal. E esse doce é para combinar, para contrastar aí, para harmonizar com o salgado da nossa crosta de parmesão. Então vamos lá, gente. O queijo começou a derreter, dá uma olhada, a gente vai devagarzinho, ó, soltando a crosta aí, dá uma viradinha nela. Vou mostrar no detalhe como é que isso fica bonito, a ideia é que fica um hambúrguer bacana, um aspecto legal para combinar com esse pão aí da Casa do Padeiro. E para isso aqui ficar crocante, precisa esfriar, tá? Então isso aqui é um processo que quando você for fazer aí a sua hamburgada, você pode deixar vários prontos já, depois ir só montando no seu hambúrguer, tá bom? Então vou colocar aqui na frente, olha. Do mesmo jeito que eu fiz no vídeo da semana passada, nosso blend de costela com acém. Vou usar o mesmo moldador. Coloco o saquinho plástico para não sujar aí o moldador. Pressiona bem. E tá pronto. Vou passar a manteiga aqui para hidratar a nossa chapa. Colocar o nosso hambúrguer. E sal, tô usando um sal marinho, esse Maldon aqui, que é um sal que eu acho que ele dissolve bem, eu acho ele super bacana. E enquanto o nosso hambúrguer tá ali, eu vou escolher o pão que vai nele. Eu acho que para fazer um contraste com esse queijo, eu vou usar o pão preto da Casa do Padeiro. Vou passar manteiga aqui. Só um pouquinho.
cuidado para chapear o pão preto, o pão australiano. Por quê? Porque é mais difícil você perceber que ele já começou a ficar dourado. Então, às vezes, as pessoas ficam tentando ver como o pão, né, já tem esse tom marrom, não consegue ver, e a hora que veja, queimou o pão. Então, toma cuidado, faz um teste aí antes para você não estragar o seu pão, beleza? Vou virar aqui. E agora que eu virei, gente, eu já vou colocar o pão. A minha chapa, ela é bem pequenininha, tá? Que é para já tostar esse pão, já deixar ele no esquema aí pra gente montar o nosso hambúrguer. Tirar ele aqui. Colocar no cantinho da minha tábua para descansar. Então agora vamos para a montagem dele. Pôr a base aqui. Nossa maionese com melado embaixo. Pôr a nossa carne. Com todo cuidado aqui, o nosso queijo. Vou colocar um pouquinho de maionese agora, gente, no meio do queijo aqui. Por dois motivos, para a gente dar um pouco de sabor nesse queijo, aumentar esse contraste e para o pão não ficar solto em cima, né? Eu quero que esse pão dê uma coladinha, eu quero dar um pouco mais de estrutura para esse hambúrguer. E eu coloquei só no meio porque eu não quero que suje nosso aspecto crespo aí. Ó, tá pronto. Mais um hambúrguer pronto aqui no Rango para vocês, esse ficou bem legal. Além de tudo, tá bem bonito, deixa eu... Estão vendo que tá? Gente, a combinação da maionese e adocicada com o parmesão ficou incrível. Super fácil de fazer. O ponto aqui, ó. Esse pão preto dá uma valorizada, tem na casa do padeiro aí, se você estiver querendo fazer um igualzinho esse. Não esquece de curtir, de comentar, de falar pra gente o que você tá achando. Fala se você quer o nosso blend lá na Carnes Paraguaçu, tá bom? Pra gente colocar lá. E acompanha a gente no Instagram, que lá a gente consegue trocar ideia, consigo te dar as dicas, você consegue acompanhar o dia a dia da gente. Tem live dos workshops, um monte de coisa lá no arroba canal Rango no Instagram, beleza? Então é isso, eu espero de verdade que vocês tenham gostado. Quero agradecer muito os inscritos, os antigos que já estão com a gente aí há 6 anos, né, de canal. E os novos, quem tá chegando, sejam muito bem-vindos aqui no canal Rango. Um abraço, valeu!